aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir as principais lives para esta sexta-feira, dia 31, último dia aí do ano 2021, galera. Aproveitar aqui e desejar a todos aí uma ótima virada de ano. Um feliz ano novo aí para todos, galera. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Se acha que faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Sem mais delongas, vamos para o vídeo. E nesta sexta-feira tem live da Rolê, às 17 horas com Elvis Elan. E a participação, galera, de Thiago Santos. Uma super live da Rolê, Oeste FM, às 17 horas no YouTube. E às 20 horas, galera, no YouTube aí da Rádio Salvador FM, tem uma live aí, uma transmissão ao vivo aí do show presencial, com várias participações, com Wesley Safadão e também Gustavo Lima, o fenômeno João Gomes, galera, e também Tiaguinho, Unha Pintada, Ivete Sangalo e muito mais, a partir das 20 horas no YouTube da Rádio Salvador FM. Claro, eu vou deixar o link aí para você acessar aí essa super live que vai ser transmitido aí no canal da Rádio Salvador FM. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje que rola no YouTube. Se faltou outra live, você pode escrever nos comentários com o nome do artista. É pra todo mundo ficar sabendo. Deixa aí seu like, seu joinha aí para fortalecer o nosso canal, galera. E o seu ano 2022 vem aí repleto de paz, muito amor e também muito carinho, felicidade, galera, e muitas conquistas. Então é isso, galera, um feliz ano novo a todos e até o próximo vídeo.